Grande Cubata, alfândega fluvial, pé de serra, pousada natural. Cubatão, qual é o seu destino? Por aqui tudo passará, por aqui nada ficará. Mas há um tempo, maior que o tempo da própria história. Tempo de fertilidade, templo de muitos deuses, teia de muitas vidas. Lodo generoso, celeiro manguezal. Atlântico umidade, vapor florestal. Rio e regato de sal e sol. Estuário lacunar. Mato verdadeiro, de pedras e índios e flores e feras. Mangue derradeiro, de rochas erguidas, soberanas em pleno ar. Mata Atlântica, manguezal, serra do mar. Houve um tempo de subir a serra, com trilhas e tropas calçadas de pedra. Houve o tempo de descer ao mar, com trilhos e trens, caminhos de ferro. São Paulo, Santos, São Paulo, Santos. Estrada milenar. A vida no porto é importar, exportar, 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 importar. E o senhor... Oh, yes, São Paulo Railway Company, export coffee, importar trains, trilhos, pontes, estações, navios, automóveis, petróleo, fábricas, máquinas, escovas de dentes. Pinicos, Boldis, importar, exportar, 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 exportar, importar, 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 exportar. Thank you.
desenvolvimento, bondes industriais e a eletricidade. Represar, hidroeletrizar, águas caídas em canos na Serra do Mar. São Paulo não pode parar. Cubatão, qual é o seu destino? Por aqui, o futuro se realizará. Por aqui, o passado permanecerá. Sopra brisa sobre a serra, venta veneno que mata a mata. Atlântica mata a morta, serra se transformando em terra. O rio que corre abaixo carrega o ranço da fábrica. Corrói o mangue que prolifera. Petrolifere o mangue morto. E o homem que palafita o lodo mangue ou que escorrega no morro mole? Terra firme é para a indústria. Terra dura é do dinheiro. E a produção? Ora, a produção. Que desespero. Sangue morto por benzeno. Leucopênica atuação.
osso mole, bronquite, hepatite, úlcera, gastrite, tensão, hipertensão, cádmio, chumbo, mercúrio, metal pesado, heavy metal. Que mais toque, Cubatão? A situação era tão grave que bombeiro nenhum do mundo conseguia apagar esse fogo. Aí quando eu fui lá, ela mandou buscar minha irmã, aí eu fui buscar ela e começou. Aí eu não quis acordar, minha irmã meteu o pé na porta. Aí quando nós entramos, ela já tinha. A casa tinha explodido. Começou de manhã, era 8 horas da manhã. E avisaram que o rapaz foi lá avisar, lá encostado no centro comunitário. 2:50, quando eu saí para trabalhar, a Petrobras estava no local. Se esse vazamento não é detectado em tempo, é um risco muito grande para aqueles que moram perto do olho duro. Tenho a impressão que todos nós falhamos. Mas a história não termina. Continua logo ali, no Parise, uma vila bem no Vale do Mogi. Cimerita faz cimento para os gozmentos monumentos do desenvolvimento nacional. Gespa fabrica gesso. Espesso material, restolho industrial. Liquid chemic, liquid carbonic, gás carbônico, ácido benzoico. Aqui é tudo igual, nacional ou multinacional. Fábrica negra de negro de fumo. Uma montanha de enxofre habita Copebras. Sulfúrica Cubatão, lugar onde não há paz. Ferro e fogo se fere a terra. Com ferro e fogo se faz o aço. O manguezal siderurgia, maritimiza a companhia. Desfigura o cosipano, principia leucopenia. Terra boa como o Brasil não há. É só plantar que tudo dá. Solo rico e pinhal. Ultra fértil e maná. Férteis fábricas de Cubatão. Fertilizar o campo, plantar, exportar. Ação fértil. Ultra fertilização. Não! Absolutamente! Nós não somos os responsáveis. É a chuva que destrói a serra. Sem falar nesse bando de mochileiros que vivem abrindo picadas na mata. Nós fazemos o que podemos. Até jardins nós já plantamos. Nós amamos a natureza. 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 Quando a mata morta escorre ao mangue, a pedra podre descola do solo. A lama desce do morro e a fera de ferro fortifica o vale. O troco da terra cavalga o monte, inunda a caldeira, entorta o cano e paralisa o homem. O que antes chamava guerra, agora é obra. Barragem de pedra, tentando impedir a morte que vem descendo a serra. Cubatão, qual é o seu destino? Por aqui, o Brasil se fertilizará.
Por aqui, tudo desertificará. Sim, excelência. Tudo sob controle. Sim, sim, as emissões diminuíram. Já podemos liberar os dados para a imprensa. Sim, sim, o que era visível. Somente o material particulado, é claro. Mas é claro, excelência. A campanha está garantida. Sim, não há dúvidas. O senhor pode até dizer que vencemos a luta. Sim, sim, que Cubatão renasceu. Que libertamos a natureza das amarras da poluição. Cubatão, meu amor, qual será o nosso destino? Thank you.